What the fuck? Pare, calma, para, calma, wait. Que é aquela merda? A sério que eles vão pôr uma puta de uma foto com o gajo, uma puta de uma vodka na mão? Com uma vodka na mão? Então, mas achas mesmo que isso fica bem num vídeo? Achas mesmo que isso fica bem? Por amor de Deus, quem é que vai pôr uma puta de uma foto com um gajo? Vai, ele, mas pronto, não interessa, foda-se.